Hoje a receita é para aquele café da tarde, um bolo super prático, fofinho e molhadinho. Te ensina a preparar um bolo de banana com uva passas. Então, para começar, dentro de uma tigela eu vou colocar 3 ovos. Acrescento o açúcar. Bato bem. Acrescento essência de baunilha, coloco o óleo, lembrando que todos os ingredientes vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Acrescento iogurte natural, quem quiser pode estar colocando também leite, tá? Coloco canela em pó, lembrando que é opcional, se vocês não gostar, não precisa colocar, mas dá aquele gostinho maravilhoso junto com a banana, gente. Acrescenta a banana amassada, quanto mais madura ela tiver, melhor ainda, tá? Às vezes aquela banana que fica dentro da geladeira ou que fica assim no cantinho, que você acha que tá perdida, faça esse bolo que fica maravilhoso, gente. Vou acrescentar a uva passas. Coloco a farinha de trigo. Pessoal, um dos utensílios que eu amo na cozinha é fouet. Não sei ficar sem fouet para fazer bolo. E vocês também? Comente aqui embaixo se vocês também gostam de fazer bolo com fouet, que não necessita de você bater no liquidificador ou na batedeira, faz tudo na mão, é super prático. Então deixe seu comentário aqui embaixo qual dos utensílios de cozinha que você não sabe ficar sem. Vou finalizar com uma colher de sopa de fermento em pó. Se você ainda não me segue nas minhas redes sociais, tem todos os links aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Tô te esperando por lá, lá eu posto todo o meu dia a dia. Prontinho, agora é só colocar dentro de uma forma. Eu vou utilizar uma forma de furo no meio, mas vocês podem utilizar quadrada, redonda, a forma que vocês desejarem, tá bom? Aqui eu tenho uma forma untada com margarina e farinha de trigo. Agora eu vou colocar toda a mistura dentro dela. Por cima, para decorar, vou colocar um pouquinho de uva passas. Vou colocar também banana cortada em rodelas. Agora é só levar ao forno pré-aquecido 180 graus por mais ou menos de 30 a 35 minutinhos, tá? O meu forno é elétrico, então de um forno para o outro muda muito. Lembrando que o seu forno tem que estar pré-aquecido pelo menos uns 10, 15 minutinhos antes. Bolo pronto, agora eu vou só tirar um pedaço para mostrar para vocês a fofura desse bolo. Gente, o bolo está com um cheirinho maravilhoso. Olha só, gente, a textura desse bolo. Fica super fofinho, molhadinho. Fica assim, simplesmente delicioso. Olha isso, bem de pertinho. Cheirinho não tem igual. Com um cafezinho fresquinho, gente, é muito, muito bom. Então façam essa receita que eu tenho certeza que vocês vão adorar.
Vocês podem estar substituindo a farinha, o óleo e tá fazendo assim uma receita fit que fica assim também maravilhosa, tá? Então essa foi a nossa receita de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Beijinhos e até a próxima!